Pessoal, para finalizar essa missão, vocês vão precisar ir no mapa da floresta no período noturno. Então acelere até chegar lá naquela região onde tem o pântano. A hora que você chegar lá, você vai precisar pegar a rota alternativa. Então vá utilizando o radar e vocês vão se deparar com uma opção da rota alternativa. Selecione ela e não interaja com o Lifian, tá? Deixe ele quietinho e aí vocês vão entrar por entre a grama alta e vai encontrar o nosso personagem, que é o Slyking. Então vai soltando, jogando o radar, utilizando o radar, apenas isso que você precisa fazer. Isso vai fazer com que ele vá andando e chegue em uma árvore. Na hora que ele chegar nessa árvore, ele vai pegar uma fruta e vai começar a comer. Então esse é o momento de você tirar a foto. Beleza? Espero ter ajudado e valeu! Nice work. Hey.